Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base das guerreiras e tá finalizado aqui o sistema, né? Eu fui obrigado a pôr a bomba aqui e colocar uma automaçãozinha nela ali, porque a água poluída ela, né, ela evapora e solta aí um pouco de oxigênio poluído. Não vai fazer muita diferença pra gente, mas até essa água aqui virar vapor vai demorar um pouquinho, né? Ela tá em 78 graus ainda, tá 800 kg por bloco, né? E o ouro tem um calor específico muito baixo. Agora eu já posso fechar aqui já. Tive que abrir para pôr esse botão aqui. Aí depois que entrar no vácuo aqui, eu só desligo esse botão aqui, porque toda hora que o vulcão entra em erupção, ele fura essa água aqui, essa camada de água que tem em cima, e aí acaba soltando água poluída. Aqui eu comecei também, eu fiz um copy cola aqui, né, na blueprint, mas acabou passando um pouquinho aí a quantidade de água. Deixa eu tirar isso aqui para eu poder continuar essa parte aqui. Bom, beleza. Vamos voltar lá no asteroide aqui em Arbúzica. Né, eu tô abrindo aqui essa lateral aqui para espalhar mais a água aqui para os lados aqui. Né, isso tá fazendo com que a temperatura acabe igualando aqui nas pontas. Eu vou acabar abrindo essa parte aqui, provavelmente aqui embaixo eu deixei até marcado aqui para construir. Mas por enquanto não tem problema não, já que se eu colocar essa parede aqui os pacus não passam, então isso mantém eles dentro da área aqui dos autocoletores, então não tem problema nenhum. Aqui, o negócio mesmo aqui é ali em cima, ó. Nossa senhora, olha quanta lagarta. Eu preciso de mais duplicantes. De mais duplicantes. Só veio macho. Eita, festa ruim. Festa ruim. Aqui tá tudo certo, tá tudo tranquilo. A pegada mesmo é aqui, ó. O que acontece? Já carregou completamente, já tá com 4.800 radiorraios. E o grande macete desse foguete aqui é isso aqui, ó. Ele tem um alcance de 24 blocos quando ele tá totalmente carregado. Tá vendo? Ele gasta 200 radiorraios por bloco. Tá escrito ali, ó. 200 radiorraios por bloco. Tá? Eu não sei por que que mostra oxidante ali, talvez seja porque é do motor, né? Mas eu não acho que ele melhora a eficiência se colocar oxidante, ó. Se eu colocar aqui, ó, você vê ali que força do oxidante ainda tem 1.500 kg, ó. Mas combustível tem 900 kg, hein? Mas eu não acredito se colocar oxidante vai fazer alguma diferença, não. Depois eu posso até testar. Mas ele não oxida, não. Ele só usa só os radiorraios mesmo. Aqui dentro... Vamos lá. Aqui eu já deixei aqui dentro os oxilitos. Eu vou trazer para cá comida. Né? Vamos trazer uma geladeirinha para cá. Assim. E nessa parte aqui, o que eu vou carregar aqui? Eles podem descer por aqui. É porque eu queria fazer salas aqui dentro, mas eu não quero ficar perdendo muito tempo com isso aqui também, que não tem necessidade. Né, eu tô levando aqui já 10 toneladas de oxilito. Só que ele tá muito quente, né? Ele tava dentro da sala de vapor. Talvez seja uma boa ideia até passar esse oxilito aqui primeiro pela água gelada. Né, mas eu não acho que vai fazer muita diferença, não. Eu não pretendo deixar a Jana sem o traje aqui. Tá? Ela vai ficar com o traje mesmo que... mesmo que não precise. Aí eu consigo dar ainda pra ela aqui mais alguma moral, colocando, por exemplo, uma cadeira de praia. Vamos ver aqui, ó. Uma cadeirinha de praia, dá pra pôr aqui, ó. Não precisa nem iluminar a cadeira de praia com... Sem iluminação ela dá 5 de moral. Né? Eu posso ainda até transformar isso aqui numa sala de recreação, porque aqui vira um refeitório. Né? O tamanho mínimo pra refeitório... É 12. O tamanho mínimo para o refeitório é 12, mas para restaurante é 32. Né? Então tem que ser um restaurante mesmo. Tem que ser um refeitório mesmo, não tem jeito. E aí eu consigo fechar essa parte aqui, porque a sala de recreação, o tamanho mínimo é 12 também. Ó. Então aqui a gente consegue, ó, 3, 6, 9, 12. Ó. Tá vendo aqui? Se eu separar essas duas salas aqui, aí aqui dá 3, 6, 9. 10, 11, 12, 13. Vou colocar aqui, ó. Duas. E aí eu consigo pôr uma decoração ainda aqui dentro.
Pode ser um bloco de metal, de ouro, top. Aí, ó. Dá até pra pôr um pouquinho de decoração aqui pra ela, né? Sem problema nenhum. Aqui. E beleza. Pra passar um pouco dessa decoração, poderia trocar esses blocos aqui pra blocos de vidro, né? Ou de diamante, no caso, né? Fazer assim, ó. Na verdade, é aqui, porque quando ela usa o vaso, ela fica nesse bloco aqui, ó. Então a decoração positiva ficaria aqui. Assim, ó. Aí aqui essa parte aqui também, quando ela deita, ela solta o dióxido de carbono por aqui. Mas eu não sei se... Acho que ela não vai soltar, porque ela não vai tirar o traje. Vou fazer assim, ó. Aí de comida, nós vamos colocar o máximo possível. E é 400 mil calorias. Aí, beleza. Aqui já deve ter virado restaurante, ó, refeitório. Assim que fechar aqui, aqui vira sala de... Sim, vamos pôr construção aqui. Assim, esse aqui não. Aí. Aí aqui, o que eu posso fazer ainda? Posso tirar um bloco daqui ainda, né? Colocar esse bloco aqui, ó. Na verdade é que nem precisa desse bloco. Não, deixa esse aqui mesmo, que eu vou colocar. É o que eu tô falando, é besteira ficar perdendo muito tempo nas cabines. Coraçãozinho aqui. Coloca um vaso aqui pra finalizar. Aí, que beleza. E aqui. E aqui. Tem oxilito, 10 toneladas, tem comida, 400 mil calorias. 10 toneladas é 600 kg de oxigênio, o duplicante fica 10 ciclos, né? Então 6 toneladas ele fica 100 ciclos, né? A gente tem 10 toneladas aqui. Então pelo menos 150 ciclos aí é garantido. Né? Não vai precisar mais que isso, provavelmente. Mas também ela vai ter que voltar, né? Porque 24 blocos é pouco. Né? Ó, se você parar para pensar, eu vou primeiro sair na direção das interrogações, né? Então, aqui, ó, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó. Do planeta central até as pontas são 10 blocos. Tá? Lembrando que se a gente encontrar algum planeta na redondeza, o planeta aparece. Não preciso, verificar se é um planeta mesmo. Então, coloca aqui. Eu não tenho broto companheiro aqui, né? Tem que colocar uma semente de. Não, essa não. Essa aí não pode. É o cacto mesmo. O cacto aguenta uma temperatura boa, vai de 0 a 100 graus. Por que eles não construíram isso aqui? Inalcançável? Tem como ser inalcançável aqui? Tem dois de altura? Eles descem dois de altura. Por que que ficou inalcançável? Ah, ela tá vindo. Fazer o seguinte, acelerar isso aqui. Ah, tá, lembrei, eu tenho que trazer terra. Esse aqui, beleza. Aí o oxilito já tá aqui dentro, posso jogar no chão. Tem que trazer terra também. Posso pôr aqui dentro tudo junto. Colo cultivável, uma terrinha. E agora sim. Falta o quê? Não tem semente de cacto? Tem 13 sementes de cacto. Você tá me tirando? Não tem aqui dentro, né?
ver como é que ficou isso aqui. Ok, tá bom. Tá bom, se ela ficar com esse valor de decor aí, ela já vai ganhar mais... Nem lembro quanto que ganha o máximo, acho que é mais 6. Eu não lembro quanto que é. Vai dar mais 6 moral, decoração máxima aí. Tá levando terra. E aí vai ficar uma terra poluída ali, mas não tem problema. Acho que é isso. E a comida... Barrotone, nem... Acabou o barrotone? Quanto de barrotone? 37 quilos? 37 quilos é um terço? Um pouco mais de um terço? Dá sim. Dá sim, vai dar mais ou menos 150 ciclos, que é o que dura o oxilito também. Então, tá bom. Pronto. Precisa refrigerar. Aqui tem 5 toneladas de terra. Acho que é isso, né? A Jana vai sair pra dar um rolezinho agora. Nossa, que vacilo. Faltou a... Eu vou ter que tirar isso aqui, ó. Lembrando que o foguete a rádio raios, ele tem metade da velocidade do foguete a petróleo, tá? De qualquer maneira, ele fez uma escultura bem zoada, né? Abstrata. Faltou isso aqui, ó. Eu desconstruí. Simplesmente esqueci. Aí, 10 toneladas de terra, 10 toneladas de oxilito. O oxilito tá quente, mas a terra tá um pouco fria. Então vai acabar igualando aí, como a terra tem mais calor específico, né? A terra tem calor específico de 1.480. E o oxilito tem calor específico de 1. É, então, beleza. Vai ganhar essa disputa aí, a terra de temperatura. Perfeito. Aí, acho que é isso. Acho que é isso. Jana, vou mudar aqui. Posso colocar para vir direto para cá. É que eu não sei se vale a pena mesmo fazer isso, porque não tem asteroide nas beiras, mas a gente tem que verificar tudo. Eu posso ir e voltar sempre com um desses aqui. Então tá marcado para lá. Não, já tá marcado já, Zé. Aí. Só falta eu mudar a tripulação. Jana. Tripulação. Acho que é isso. Né? Nada que consome eletricidade. Tá plantado. Pra mim tá ótimo. Jana. Cadê tu? Jana e Jana. Beleza. Vou voltar lá em Arbúcica. E para o primeiro lançamento de foguete a rádio raio, talvez eu faça mais outros, viu? Para não ficar demorando muito. É, talvez eu faça outros, porque não tem que levar muita coisa. É mais o que gasta mais espaço mesmo, é o módulo aqui cartográfico e a cápsula, né? Vamos lá, iniciar a sequência de lançamento. Agora sim. Olha, que chique. E eu tirei aqui a HUD. Aí. Precipitação nuclear. Germes contaminantes. Como é que ficou a radiação aqui? Rapaz. Pegou aqui embaixo um pouquinho, mas já já a temperatura estabiliza. Caramba, olha o tanto que fica aqui. E radiação? O cobre ficou contaminado. Mas o cobre é sólido. Que bagulho louco. Olha só, contaminou aqui também a rocha ígnea. 1 milhão de germes. Isso vai fazer com que gere um monte de radiação aqui pra mim também. E essa radiação vai começar a ser acumulada já pro próximo foguete. Eu acho que eu já vou construir o próximo, viu? Acho que vale a pena, porque aqui ó, eu já tenho 555 já. Acho que vale a pena. Acelerar, novo foguete. É infinito esse combustível aqui, galera. É, pô, é tranquilão.
isso aqui vira tudo lixo nuclear, né? E eu posso trocar. Eu posso trocar isso aqui por lixo nuclear, porque agora eu tenho, né? Deixa eu ver aqui se ficou disponível alguma coisa já. Lixo radioativo, 6 quilos. É, não é o suficiente ainda. Tem que deixar juntar mais um pouco. A maior parte eu tô perdendo pro vácuo. Mas aqui, ó, tem algumas gramas já de lixo radioativo. E aqui também, ó. Aí eu trocaria essa nafta por lixo radioativo, porque aí ele segura mais radiação. Vale a pena. Deixa eu ir lá no foguete da Jana, que ela precisa. Que eu preciso liberar o banheiro pra ela. Certinho. Perfeito. Latrina. Ficou como dormitório? Ai, faltou um item de decoração. Tá, o barrotone pode ir pro chão. E eu tenho um pouquinho de granito aqui, que aí eu construo uma velocidade de pilotagem da Jana. Será que ela tá no máximo aqui? Tá no máximo. Pilotagem máxima, pesquisa assim, tá. Beleza. Desconstruir aqui a geladeira aqui, Jana. Isso vai dar certo aqui, minha estratégia aqui de transformar isso aqui num quarto pra você. Bloco de escultura. Dependendo da situação, eu até te dou um pouquinho de... Quarto, beleza. Aí, bom. E aí, fia, agora é só curtir a viagem. Seu negócio agora é só exploração. Tá? O foguete... vai demorar 5.6 ciclos para chegar até lá na ponta, né? É rápido, né? 10 ciclos ida e volta, isso aqui é rápido, né? Não tem nem comparação, por exemplo, com o foguete a vapor, né? Que deram uma nerfada nele bravíssima. Boa, Jana. Como é que ela ficou de moral? 28, mas algumas coisas aqui ela vai perder ainda. Feição boa... Intervalo, refeitório, latrina. Não, é isso mesmo. Dá pra dar ainda pra ela aqui isso aqui, ó. Ela virar um Renato da vida. Beleza, aqui já era. Aqui agora é só esquecer. Agora vamos voltar lá no Jalhão. Eu tenho algo em mente aqui. Aí, beleza. Esse mesmo que eu queria. Fecha aqui de volta. Abre isso aqui e põe de novo aqui pra eu poder... liberar aqui outra vez a saída de líquido aqui. Deu ruim, né? Na primeira. Soltei água demais aqui. Aí, põe aqui. Bom, vamos lá. O que eu vou fazer aqui? Eu vou ser ousado. Radiação. Vou meter um reator de pesquisa aqui, ó. No meio do gelo aqui, ó. Um aqui. E outro aqui, ó. Isso vai ser muito da hora. Dois reatores de pesquisa. Vou colocar blocos de malha, né? Claro, abaixo dele. E talvez eu deixe ele superaquecer, né? Porque aí ele arregaça tudo aqui em volta. Aqui o problema é que ele quebra os blocos, né? Quando quebra o bloco, você perde... Você perde o bloco, né, quando ele quebra. Não é a mesma coisa que escavar. Mas a minha ideia mesmo é derreter esse gelo. O gelo tá menos 94 aqui, mano. É muito calor específico pra você ficar, sabe, derretendo com... Ó, aqui tem mais gelo, ó. A menos 67, ó. Talvez dá pra até pra pôr mais. Aqui tá quanto? Mas eu acho que com esses dois aqui eu já vou fazer um estrago. Sem turbina nem nada. Vou deixar só rolar aqui. Inclusive é até uma estratégia válida, viu? É até uma estratégia válida. Só que aqui ficou ruim. Porque... eu preciso de... que essa água aqui... caramba, eu não quero que essa água desça. Ela tá me ajudando muito aqui nesse mapa aqui. Tem quanto dela aqui? Tem bastante. Vamos abrir aqui pra... liberar espaço. Opa.
Cancela aqui. Né, por enquanto, poderia bombear essa água para outro lugar, na verdade. Mas só de fazer isso aqui, ela já vai descer bastante. Meu medo aqui é só... Ah, tem wolf faminto aqui, nem tinha visto. Meu medo é isso aqui, ó. Tá acontecendo aqui agora. Quebrando aqui, ó. Minério de urânio. Olha lá, água descendo. Água poluída indo embora. Aí eu vou abrir... Vai acabar soltando essa água pra lá, mano. Eu não vou esperar, não. Deixa assim mesmo, do jeito que tá. E vou descer a escada ali do outro lado. Tá perdendo tempo, não. Aqui. Até o chão logo. Se você quiser já botar um reator de pesquisa já para funcionar logo de cara, você já chega aqui fazendo isso já. Já chega metendo um dentro do bioma de radioativo, né? Porque ele vai brigar muito, viu? Para ele conseguir fazer alguma coisa aqui, ele vai ter que brigar muito. Como ele vai produzir? Tá, papai, eu posso colocar o quê? Eu posso colocar. Eu acho que se eu não plugar água nele. É, mesmo assim ele vai produzir o calor. A água é para resfriar ele. Eu não sei se ele vai aquecer. Eu vou arriscar. Eu vou deixar ele sem a entrada de água. Só pra gente ver o que acontece. Ó, tá vendo a entrada de água. Mas eu tenho que construir um cano pelo menos, eu acho. Senão ele não funciona. Nesse tipo de estrutura você tem que ter pelo menos o cano construído. Vamos ver. Vou colocar um cano aqui. E um cano aqui. Aí, beleza. Ele vai descer aqui. Aqui e aqui. Isso aqui é sub-10, mano. Aqui é loucura. Sub-10, sub-10. Beleza, vamos esperar eles construir isso aqui. Vamos dar uma olhada como é que a Jana tá. Olha aí, olha como vai. É muito rápido. Ó, era essa a minha dúvida. Eu quero ver aqui. Eu tô mantendo ela com traje, vocês estão vendo que ela tá sem oxigênio, né? Aí que ela vai ter que fazer? Ela vai ter que respirar fora do traje. A minha dúvida aqui é se eles estão soltando o dióxido de carbono. Eu acho que não, tá? É só ficar de olho aqui na quantidade que tem, né? Só a gente ficar de olho aqui e ver se essa quantidade vai aumentar. Ah, tá vendo? Não solta, ó. Não solta o dióxido de carbono, ó. Tá vendo? Ela respirou tudo que tinha para respirar. Olha lá, não solta. Mesmo com o traje sem o gás, se ela tira o capacete para respirar, ela não solta o dióxido de carbono. Perfeito para mim. Daí eu não preciso me preocupar com o dióxido de carbono aqui dentro. Ela fica com o traje, ela usa o banheiro normal, come normal. Ela só vai ter que parar para respirar assim às vezes, ó. Mas para mim não tem problema nenhum. Tá? O único problema mesmo é ela. O dióxido de carbono ia me atrapalhar aqui dentro. Mas dessa maneira aqui. É uma maneira de evitar isso. Ela espirrou? Olha o fôlego caindo. Para fazer isso aqui, o ideal seria um duplicante com um pulmão de mergulhador, né? Aí ia ser top. Alguém tá soterrado. Ah, tá. Ok, tá bom de água. Desmonta aqui. Escava aqui. Essa quantidade de água tá ótima. O que eu preciso fazer aqui agora? Eu preciso jogar aqui um pouco de. Sei lá, talvez. Água poluída mesmo. Colocar aqui uma bomba manual. Põe outra aqui só por garantia. Ô, Madu. O que aconteceu? Por que ela fez xixi ali? O banheiro livre. É de brincation. Não entendi, não. Ah, tá. É porque eu coloquei sub-10, né? Tá certo. Tá certo.
Desligou aqui? Ainda não, porque tem um monte de sub-10 lá embaixo. Só passar aqui para 9. E aí eles vão lá e desconstrói isso aqui, que senão vai ficar muita água aqui dentro. Ó. Já tá em 500 kg por bloco. Isso vai dar mais ou menos uns 50 kg para cada bloco aqui dentro. Eu preciso trazer para cá o cabo de alta tensão. E ele pode vir por aqui para não precisar desconstruir nada, né? Assim, mas aqui não tem pressa. Todo o ouro que tá saindo daqui, vamos ver a temperatura que ele tá ficando aqui em cima aqui, que eu trouxe ele para cá. 16 graus. Né? Ouro é muito simples de lidar, tá? Ouro é muito tranquilo, então, tipo, ele não é, não dá para ter uma ideia não, só porque ficou assim o ouro. Tá, o ferro é um pouco mais complicado, mas também não é tão difícil não, tá? Não é nenhum bicho de sete cabeças não. Já tinha uma água ali já. Plantas morreram. Tá, eu acho que eu sei onde é. É onde eu comecei lá o. Ó, já posso começar a abastecer aqui, ó. Vamos? Abastecer o segundo já. Deixa eu só resolver essas plantas aqui. Eu acho que é a pimenta coquinho que eu comecei a plantação. Vou só colocar aqui. É, eu preciso soltar isso aqui. Plugar isso aqui, aqui. Isso aqui, aqui. Aí, beleza. É aqui o problema. Não é aqui? Não, pior que não. Ixi, cadê os pips? Eita, será que eles morreram? Fugiu? Maldito. Peraí, mas não tinha como ele fugir. Ah, um morreu. Tá aqui a carne, ó. Laçar, traz pra cá o pipe. Beleza. Tudo certo. Oxi. Ah, bugou aqui, ó. Ih, o jogo tá dando dessas direto agora, né? Agora tem bastante espaço pra pôr água, hein? Agora não tem mais o que reclamar. Vamos ver como é que a Jana tá saindo. 8,1 ciclos, dobrou. Ah, tá, baixou para 4 agora, beleza. É porque quando entra no piloto, ó, quando entra no piloto automático, assim, ó, piloto automático, dobra, tá? O tempo. Olha lá, dobrou, foi para 8. Mas aí é só ela pilotar ali que volta ao normal. Ó, como aqui não identificou, quer dizer que não é um planeta, tá? É um ponto de interesse. É um ponto de interesse. Se fosse um planeta, quando passa do lado já identifica. Então pode ser que aqui seja um planeta. Mas aí não tenho como dar certeza a respeito disso, não. Como é que tá a construção aqui? Aí, beleza. Agora sim. Bom, beleza. Finalizar esse episódio por aqui. A gente já tem um objetivo aqui, né? Derreter toda essa parte aqui usando os reatores de pesquisa. A gente se vê no próximo episódio. A Jana já tá na pesquisa espacial. Valeu. Falou. Watching it end again and again.